Tava olhando o gazebo aqui deles. Tem essa planta aqui, ó. Ficou bonito também. Ó. Bem amarelinha. Só dá não só plantar no chão, ó, e fazer subir. Legal, né? Aqui é o centro da cidade. Estou tomando uma. Olha o copo. Olha o movimento. Aquela pracinha ali é o centro.